E aí, gostaram de pagar a língua? Eu acho que é bem por aí mesmo. Tá na língua por causa de quê, senhorita Palutena? Você lembra que tem o Kingdom Hearts e tem um personagem que a gente achou que não ia entrar de mesh? Ah! Acabou que ele entrou mesmo assim. Ué, sério? Pra alegria da fanbase escandalosa. Pera, mas não era aquele que vocês falaram que porque tinha personagem de animação da Disney ele não podia entrar? Pois é, ele entrou sem Disney. Mas que tem o chaveiro do Mickey, né? Pera, mas isso não ia dar problema, não? Olha, Pete, baseado na lógica que nós mesmos explanamos em algum Responde Amigo que a gente também não lembra, aconteceu da seguinte forma. Teve o aval do pessoal do Smash, teve o aval do pessoal da empresa da Square Enix e eles aceitaram o personagem mesmo assim. E pros fanboys isso não faz a diferença nenhuma desde que ele esteja no Smash. É, por isso que ele entrou e é isso aí. Ah, tá. O que importa, na verdade, é que o jeito que ele funciona, tanto no jogo quanto no Smash, tá praticamente o mesmo, então é isso. Não é como se a gente fosse comprar ele também, né? Bom, você tá falando da DLC e o Amiibo, né? Vou nem perder meu tempo tentando prever isso. Mas enfim, gente, vamos que interessa, é o joguinho. Os preparativos já estão prontos. E o café? Que é isso, me tá doido? Engraçado que eu gosto de café e o dono não bebe café. Bom, está tudo certo para as reformas do museu no mês que vem. Só estamos aguardando o senhor pombarista chegar. Gente, não podia ser o Animal Cross sem cafezinho, pelo amor de Deus. Agora só falta saber se Capão vai voltar. Aí já é uma coisa que infelizmente não temos previsão. Mas enfim, presumo que esteja na discussão dos novos jogos. Bom, a gente meio que começou isso agora, né? Então não poderia faltar a gente. Aê, pessoal do Kirby da Delícia! Finalmente um Kirby 3D! Mais ou menos, é aquele Kirby pra 3DS, né? Ah, mas era meio spin-off, não conta. É, o negócio é saber qual vai ser o diferencial. Ué, Peach, como assim? Ué, os jogos do Kirby geralmente ele faz uma coisa diferente, tipo, um combina poder, aí o outro usa poderzinho, aí o outro junta todo mundo, faz uma parada. Aí será que o negócio do jogo vai ser só o Kirby 3D ou ele vai fazer mais alguma outra coisa? Olha, a melhor coisa que eu posso dizer por enquanto é que tá meio tipo aquela pegada do Link lá do Bafo de Catuaba. Porque basicamente o Kirby tá lidando com uma terra abandonada. E eu também não posso falar nada se eu vou fazer alguma participação nesse jogo ou não. Pois é, tem tão pouca coisa revelada desse jogo ainda. Mas de qualquer forma é bom não apressar a produção do jogo, não é verdade? Ei, tá neteando os cabelos! Uai, gente, o que a Samus tá fazendo aqui assim? Digamos que eu a encontrei por acaso, na volta pra casa. Então resolvi trazê-la pra cá enquanto batíamos um papinho. Tô até imaginando que é porque as donzelas ficaram um bom tempo sem apresentar jogo nenhum e olha, veja só. Pois é, finalmente vai ser Bayonetta 3! Bom, deveria dizer que, ao mesmo tempo que não tem muita coisa a ver com Bayonetta 2, tem lá as suas conexões. Até porque eu estou amando meu look nostálgico. Enfim, espero que gostem de Ameaça Intergaláctica. Como assim Ameaça Intergaláctica? Você não matava anjo e demônio? Peach, você deveria saber que divindades a princípio vêm de ordem cósmica. Até porque a gente tá falando do pessoal que veio de Devil May Cry, então fazer sentido é a menor preocupação. Mas aí, Pokémon, aproveitando que tu chegou. Além do remake de Diamante e Pérola e o Pokémon Legend de Arteu que tá virando tipo um Skyrim de Pokémon. Olha, pra ser bem sincero, eu tô realmente achando interessante essa abordagem histórica que eles estão colocando, porque realmente dizem que antigamente os Pokémons eles eram mais violentos. E nós estamos falando de coisa de séculos atrás, então realmente tá sendo bem interessante ver como é que as Pokébolas funcionavam, como é que eram as capturas de Pokémons e tudo, as batalhas mais ativas e, inclusive, ver como alguns Pokémons, como por exemplo o Scyther, eles tinham evoluções antes do Scizor. E obviamente, pra não dar problema com continuidade, eles não podem fazer absolutamente nada por level e sim por itens de troca que você tem que evoluir o Pokémon, coisa que só conseguia na época e não consegue no futuro. Ah lá, isso é, né? E sim, estamos considerando colocar esse jogo também nas finanças, não é, Paludziva? Olha, diferente dos remakes do Diamante Pérola, eu acho que esse entra sim. E por falar em jogo na conta, e aí, Samuka? Como é que foi enfrentar os Capiroto na estação espacial? Você sabe que eu não posso falar muita coisa, né? Inclusive, mediante terminar o Metroid Fusion na live, nós vamos comprar o Dread. Só engraçado que eu achei que você ia demorar pra voltar. Ué, gente, eu fui e fiz tudo que eu tinha que fazer. E calhou que justamente do dia que eu voltei foi o dia que lançou o jogo. Ahá, então é assim que funciona pra um amigo poder pegar as memórias de um jogo que lançou depois? Ah, sim, gente, um outro anúnciozinho especial. Espero que vocês gostem de Halloween. Por favor, Paulo Tena, você não me diga que vai ter outra bodega bizarra de aventura louca de dia de Halloween que não sei o que vai... Não, Vilena, relaxa, vai ser algo bem melhor. Ah, bom. Ah, tá, pera, como assim?
Bom, comparado aos outros episódios de Halloween, isso vai ser até bem de boa, mas vai ser uma coisa bem bacana. Se tudo der certo, sai no dia 31.